Passar por ordens é a maior de estreia pra você. Manhãs de sábado. Oh, sim. Manhãs de sábado. Sábado. Tem estreia de Sapo Brothers. Sou Rafael Dourado, que produz essas animações. Eu desenho vocês, eu empresto a minha voz para vocês. Dia 17, depois da TV Sabinho, estreia Sapo Brothers.